tarde a todos aqui presentes. Desde já agradecemos a cada um de vocês pela sua presença, pela sua participação aqui na festa de São Sebastião. Nesse instante, nós vamos começar o nosso leilão. Esse dinheiro a ser arrecadado será revertido em obras aqui na igreja de Buarque de Macedo. Foi passado pelo padre Paulo, o padre que atende a nossa comunidade, que o leilão deverá tão somente ser pago à vista, motivo evitar contratempos. Segundo motivo, nós precisamos de arrecadar fundos para a reforma da capela, a pintura na parte de fora da capela. Então, o padre já até contratou mão de obra e já vai comprar materiais para dar início ao. Então, pedimos a colaboração e insistimos. Não é pedido meu, foi uma recomendação do padre Paulo, que seja pago à vista. Não sou eu que faço o leilão, eu faço só o leilão. Eu não posso ir contra as ordens do padre Paulo. Ele nos disse isso, quem estava na missa presenciou e ouviu, então que todos nos ajudem e que São Sebastião abençoe cada um de vocês. E daqui a pouquinho nós vamos começar. Que Deus abençoe a cada um de vocês e as suas famílias. Quem lá? Tem uma coisa, a Ângela me lembrou aqui. Tem o Pix. O rapaz tem o Pix. Quem quiser pagar no Pix também pode. O Pix é à vista. E dinheiro à vista. Então, são recomendações do padre Paulo, que já nos passou isso hoje após a celebração da Santa Missa. Muito obrigado a todos e até daqui a pouco.